Baixe gratuitamente uma hora de motivação em áudio para ouvir onde quiser. Link na descrição desse vídeo. Nossa motivação é motivar você. Estamos vivendo em uma época de constantes mudanças. Tudo muda muito depressa. O homem avança impetuosamente rumo ao desconhecido. Nunca se viu tamanho progresso. Tudo vai ficando mais fácil ou mais difícil. Mas vai mudando. O que deixa mais fácil ou mais difícil é justamente a maneira de ver, a maneira de fazer. As mudanças do mundo mudam também os valores. O que ontem era riqueza, hoje já não vale nada. O que ontem não prestava, hoje é desejado. E você vai junto. Vai também se mudando nesse turbilhão de mudanças. Pode perder em vez de ganhar. Você precisa parar um pouco. Reestruturar a sua escala de valores. Anote aí o número 1. O que é que mais vale na sua vida? O que é que tem o maior valor? Depois anote o número 2. E vá assim até completar a sua escala. Está pronta? Então avalie o quanto preza cada item de acordo com o lugar que ocupa na sua escala. Isso é importante porque o valor do rótulo não é o que de fato vale, mas o valor que tem para você. Analise, quanto vale uma rosa caída no chão? E nas mãos da jovem apaixonada que a recebe do amado? Quanto vale um velho caderno jogado a um canto? E nas mãos da idosa professora que folheia o seu primeiro caderno? Quanto vale uma amassada e desbotada foto perdida na rua? E nas mãos da modelo que se deslumbra ao relembrar o jardim de infância? Vá um pouco mais longe, pense em pessoas. Por que a morte de uns lhe ferem mais do que a morte de outros? Pessoas não são marcadas por um preço. Então por que algumas valem mais para você? Pelo valor que elas têm para você. Então pare de ver o preço que o mundo coloca nas coisas. Não perca os seus valores. Veja quanto cada pessoa vale para você. E preze muito cada coisa pelo valor que você dá. Mais importante ainda, preze muito cada pessoa que valoriza. Olhe sempre para o valor que cada uma tem aos seus olhos. Calcule depressa esse valor, senão só o saberá depois que perder. Valorize, preze, ame. Veja o quanto cada pessoa ao seu lado é importante. São elas que fazem a sua vida. São elas que fazem o valor da sua vida. E você? Que valor tem? Que a importância esteja em seu olhar e não na coisa olhada. Precisa de um vídeo? Solicite seu orçamento e alcance o resultado desejado. www.produzvideo.com